Coisa, eu perdi para esse ônibus, não dá certo, não. Já pedi 100 pontos hoje, graças a Deus, mas nunca foi perdi, velho. Não, mas é que eu comprar eu compro assim. Olha, Cadu. Ô, Cadu. Olha, você já viu o joguinho que abriu aqui? Correndo assim, quer ver? Eu já acertei uma vez, só uma vez, quer ver? Ela tá cansado hoje, não, eu perdi a bicho de fundo, eu não aceito, não. Eu também não aceitaria, não. Não é? Mas é a realidade. Aqui o pedreiro aqui não. Meu patrão é viado. Não vai caixa. Aí, olha. Nossa, meu! Não tem jeito, não, não é você deixa ele mandar. É mesmo? É, ué. Mas tá vendo de tudo? Calma! Ai! Vitão! Ai! Calma, Vitor. Capricha, Vitão! Ela tá nervosa. Pelo amor de Deus! Nossa, não vai ver. Ele tá maldoso, velho. Tá maldoso.